Estão dizendo por aí que esse daqui é o melhor molho já inventado nos últimos tempos e ele é roxo. Bora ver se é tão bom assim mesmo como estão falando. E não é que o molho é roxo mesmo, olha a coloração disso daqui. Esse daqui é um molho de alho assado, tô vendo que tem bastante restaurante na internet vendendo e eu fiquei curioso pra experimentar. Não faço a menor ideia de como isso daqui ficou roxo. Porque não fala que tem beterraba, nem nada do tipo. Sem mais enrolações, bora abrir. Uma embalagem em tampa bem tradicional de molho, mas o que eu achei interessante foi a textura do plástico aqui, bem da hora. Minha mulher acabou de falar que isso daqui tem cheiro de molho do Big Taste. Fazer o teste do sabor com ele puro primeiro. Bora lá, hein? Caraca. Eu sei que vai ser meio bizarro falar isso, mas o sabor lembra um pouquinho de picanha de churrasco. Sério mesmo. Não sei como que os caras conseguiram fazer isso, mas parece que você tá mordendo um pedacinho de picanha mesmo. Vou experimentar com uma batatinha, que aí a gente consegue morder e sentir melhor. Bora lá ver se a sensação é igual de comer uma picanha. Parece que quando você morde, no começo tem um gostinho de alho, mas depois do final é aquele gostinho de picanha. Minha mãe acabou de falar exatamente o que define isso daqui. Parece mágica. Ele começa com um sabor e depois termina com outro. Eu realmente fiquei impressionado com o sabor. Como que eu vou comprar mais? Aonde mais dá conta? Esse vídeo tá com mais de 2 milhões de visualizações porque o cara achou uma raridade de Nutella, Pink Raspberry. Bora ver se a gente encontra. Acabei de chegar aqui no mercado e vamos ver se a gente encontra essa Nutella rosa. E por incrível que pareça, existe mesmo a Nutella de Pink Raspberry. Vamos experimentar. Parece mentira, né? Mas é verdade. Vamos abrir. Ela é bem cremosa. Passar aqui o dedinho, vamos ver. Muito boa. Eu acabei de chegar aqui em casa com um pote de Nutella Pink Raspberry e decidi mostrar de novo para vocês, para ninguém falar que é feito. Ó, a Nutella tá aqui, como dá para vocês verem, tem tudo rosa, a pintura, o Raspberry aqui do lado, não tem como ser fake, né? Agora que tem as informações nutricionais, todos os cantos, vou abrir para mostrar melhor para vocês. Dá uma olhadinha como é que é dentro a cremosidade dessa Nutella Pink Raspberry. Olha isso, é claramente feito pela Nutella, ó. Muito bom. Eu sei que mesmo mostrando aqui na real, dando a cara a tapa, vai ter gente falando que é fake. Ah, eu peguei um pote antigo, coloquei brigadeiro de Nesquik e inventei uma embalagem, um rótulo pra colar. Que mentira! Limão gigante. Por incrível que pareça, isso daqui é um limão estratosférico muito grande mesmo. E eu tô curioso pra saber se é assim na vida real. Achei o limão do vídeo, olha o tamanho da bagaça. Acho que vai sair suco infinito daqui. Essa é a aparência do nosso limão gigante, tem até um caulezinho, lembra uma abóbora. O engraçado é que se você aperta, ele fica o dedo. Mais uma vez estamos no quintal aqui de casa, mas dessa vez eu não achei essa iguaria aqui atrás. De qualquer forma, eu já vi que ele é meio duro de abrir, então aqui vai ser o lugar ideal. E agora com vocês o nosso... Oxi! Eu acho que eu comprei a fruta errada. Rapaz, eu tinha certeza que eu tinha comprado limão. Mas a casca é boa. É, que acho que é um maracujá mesmo, mas olha que bizarro. A casca sai e dá pra comer. É bem docinho, aliás. Já estamos aqui mesmo, vamos ver se essa parte de dentro é gostosa também, né? Achei que fosse azeda, mas dá pra comer de colher. Melhor maracujá que eu já provei, bem docinho.